Vamos lá, Nathalie. Cadê o pessoal entrando? Vamos lá, então. Começando aqui, ó. Nossa aula, acho que é aula 10, né? Acho que é aula 10 sobre biocombustíveis, na aula 9, aliás, na apostila de vocês aí, sobre biocombustíveis, tá? A gente vai fazer algumas colocações aí acerca dessa aula, eu vou fazer algumas anotações também aí ao lado com vocês, sobre a importância dos biocombustíveis, daquilo que nós chamamos de combustíveis renovados, tá? Ou renováveis. São aqueles combustíveis que nos trazem uma luz no fim do túnel em relação aos combustíveis fósseis, que hoje são tão utilizados, né? De uma forma geral. Então, esses combustíveis, eles são interessantes, basicamente porque eles oferecem um menor impacto ambiental. Então, isso é bastante significativo em se tratando hoje, tá? Da preservação do meio ambiente e também para combater aí os famosos efeitos estufas, tá? Ou situações aí do gênero. Então, você tem algumas fontes renováveis de combustíveis que estão sempre aí tentando substituir os fósseis. E no Brasil, a partir da década de 80, nós tivemos então a questão do pró-álcool, que começou, então, a substituição da matriz energética, tá? Dos combustíveis fósseis para combustível, para o etanol, né? Então, você teve, então, essa substituição por um combustível renovado, que é renovável, que causa o menor impacto às condições ambientais. Quando você compara com a gasolina, com o diesel, com o querosene, por exemplo, você vê que a combustão, além de liberar muito CO2, que contribui aí para a formação do efeito estufa, você vai ter também compostos bastante nocivos que agridem de diversas formas os ecossistemas. Nós vamos ter aí compostos à base de enxofre, tá? Que além de provocar problemas de natureza respiratória em humanos, então são agentes poluentes que pode até sequelar indivíduos ao longo do tempo, problemas pulmonares. Você tem então problemas de natureza aí na poluição atmosférica, que vai contribuir aí para o aquecimento global, ou problemas, tá, de efeito estufa ou algo do gênero. Então, para a gente começar aqui, ó, a gente vai falar então um pouquinho, deixa eu colocar aqui, sobre os biocombustíveis. A gente vai colocar aqui alguns detalhes acerca desses biocombustíveis. Vou colocar uma letra maior aqui. Vamos colocar assim, ó, os biocombustíveis. Depois eu mando isso aqui, eu posso mandar para vocês depois aí o documento, tá? Então você vai ter aqui os biocombustíveis. Aí você fala assim: nossa, Zé, nesses biocombustíveis aí, quais são os mais atrelados, quais são os mais interessantes para a gente saber, para a gente ter um conhecimento, tá? O que eles são, etc. tal, combustíveis a partir de biomassa, o que que nós podemos aprender com eles? E quais são os fatores mais interessantes para a gente ter uma noção, tá, do que são esses biocombustíveis, como que eles podem ser utilizados na atualidade. Lembrando também aqui que na atualidade nós temos também a mistura, né, de biocombustíveis com combustíveis que nós chamamos de combustíveis orgânicos, combustíveis de natureza fóssil. Muitas vezes você começa a fazer uma mistura significativa, você começa a melhorar aí essa condição aí dos biocombustíveis. Então, olha só, bio, vida, né? Combustíveis. Então, biocombustíveis significa combustíveis que têm base, que nós chamamos de base energética. Então, tem base energética limpa. Então, você tem uma fonte de energia renovável, uma fonte de energia com menor impacto. Então, aqui eu já citei um, que ele é o Alcocur, digamos assim, que é o etanol, tá? Que ele é formado a partir da biomassa da cana-de-açúcar. Ele pode ser derivado da beterraba, como acontece, por exemplo, na maior parte dos países europeus, em que eles não têm uma situação de cultivo de cana como nós temos aqui, tá? E como acontece também nos Estados Unidos, onde a maior parte do álcool ou do etanol, tá? Ele é subtraído do milho. Lá você tem o álcool do milho, não tem o álcool aqui usando o carboidrato da cana-de-açúcar, né? Então, cana-de-açúcar aqui é muito rico nessa região do Brasil. Então, quer dizer que não tem combustão? Tem combustão normal, só que a liberação de CO2, ela é bem menor, tá? Se comparada
a outros combustíveis. Agora, está chegando aí na esteira do álcool, talvez aí nós podemos ser também uma referência, só que a Europa hoje é muito mais referência do que a gente, no caso do biodiesel, né? O biodiesel, essa reciclagem muitas vezes que é feita com diferentes tipos de óleo para se obter, então, o biodiesel. Tem locais nos Estados Unidos que ocorre um negócio meio doido, o pessoal vai e compra os óleos reutilizáveis. Por exemplo, você vai na pastelaria, o cara utiliza aquele óleo para fritar o pastel lá várias vezes, tá? Aí o cara vai lá e compra aquele óleo reutilizado e que já está usando várias vezes aquilo, ele consegue filtrar em casa e muitas vezes ele consegue, a partir daquilo, fazer um biodiesel, aprovisionamento dos seus equipamentos na sua zona rural onde ele está. Isso é legal, aqui também você tem um estímulo para que isso ocorra. Aqui no Brasil, mesmo a utilização do biodiesel, principalmente em grandes propriedades, grandes fazendas, ela é interessante exatamente porque utilizam resíduos, tá, que seriam destinados aí a serem liberados, ser jogados fora, ser excluídos, para que eles possam ser reciclados, tá, ser utilizados como combustível, baixando assim muitas vezes o preço, tá, que fica, por exemplo, preço de produção de vários setores aí das práticas agrícolas praticadas em uma propriedade rural. Então, isso é um detalhe bastante interessante, é um detalhe que tem despertado muita atenção da forma como isso tem conduzido. Só que aqui nós nos esbarramos ainda num detalhe, né? O biodiesel ainda, quando vendido diretamente, ele acaba saindo, o preço às vezes não é bem adequado, tá? Então, o que que acontece? Ainda falta investimento, não só do governo, tá? Mas investimento do setor privado também para estimular a utilização desses combustíveis. Isso também requer uma posição do governo, tá? Favorável a essa questão, muitas vezes, aí que se diz a preservação ambiental. Você vê que nos Estados Unidos, você muda o governo, muda completamente essa perspectiva. Antes você tinha uma perspectiva totalmente desalinhada com essa questão ambiental, no governo anterior. No governo atual, você já tem uma perspectiva totalmente alinhada com essa questão ambiental. Então, vai muito das ideologias aí impostas pelo governo. Então, o que que é importante nessa história toda? O importante é que você vai utilizar uma biomassa, tá? Que ela se renove. Não é uma biomassa que passou por um processo de fossilização, que ela está lá debaixo do solo, está debaixo da terra. Não, é uma biomassa renovável. Então, sobre esse conceito aqui de biomassa, nós vamos ter um detalhe legal aqui, ó. Tá? Vou colocar aqui para vocês também. Deixa eu colocar aqui o texto. Essa biomassa. O que que é biomassa, Zé? Biomassa é a concentração de massa orgânica que você tem produzido por um determinado vegetal. Por exemplo, aqui no Brasil, está analisando, por exemplo, a biomassa da cana de açúcar. Ah, então ali eu tenho essa biomassa, essa parte orgânica, etc. tal. Sim, mas só que eu tenho essa parte orgânica. Essa é a grande diferença. Eu tenho essa parte orgânica in natura, eu não tenho essa parte orgânica fossilizada, como acontece com o processo que leva ao longo de milhares, milhões de anos, à formação de combustíveis fósseis, tá? Que eles não sofrem alteração, muitas vezes com relação à decomposição, mas eles se fossilizam e formam reservas daquele óleo preto que nós chamamos de petróleo, que nós vimos na aula passada, tá? Então você tem aqui uma alternativa extremamente positivo do aspecto econômico, e quando você está reciclando alguma coisa, você tem uma alternativa também ambiental extremamente interessante. Então, levando em conta aqui o etanol, o biodiesel, o biogás também, tá? Esse biogás também é muito legal. A gente estava falando semana passada de uma situação bastante legal do biogás, que envolve as favelas no Rio de Janeiro, não sei se vocês lembram, até eu mencionei para vocês. Mas só que aquele ali era obtenção do gás metano, mas você está obtendo de forma interessante. De que forma que você está obtendo ali o gás metano? Você está usando o esgoto das favelas e está concentrando em situações que nós chamamos ali, em recipientes que nós chamamos ali de biodigestores. À medida que as bactérias vão fermentando, elas vão liberando aquele gás CH4 que é canalizado até as creches, escolas, etc. Então eles têm custo zero. Eles usam as fezes para produzir, então, bactérias que vão se multiplicar ali nas fezes para liberar o gás que é utilizado como gás de cozinha.
Então, custo zero, não precisa gastar nada com gás. Isso é interessante, muito interessante para projetos ambientais a longo prazo e para projetos também patrocinados pelo governo, tá? Além disso, nós temos aqui o que nós chamamos de óleo vegetal. Então você tem aí o óleo vegetal também. Mesma coisa, então aquilo que eu falei, aquele óleo que você acha que não está servindo para nada, você vai lá, já fritou pastel demais, né? O pastel, quanto mais amarelo, mais velho é o óleo. Ah, Zé, está fritando muito pastel com esse óleo, etc. tal. Esse óleo que é utilizado, ele pode ser reutilizado, tá? Então, normalmente, o que a gente usa, então, a biomassa verde e não a fossilizada como matéria-prima para a obtenção desses combustíveis, tá? Verdes ou desses combustíveis que representam o que nós chamamos de fontes renováveis. Tá? E aqui você tem algumas matérias-primas que são, por exemplo, eu posso pegar aqui algumas plantas que produzem bastante óleo, que a gente chama de plantas oleaginosas. Vamos lembrar de uma planta que tem bastante óleo, amendoim, por exemplo, tá? É uma planta que tem alta concentração de óleo, portanto é uma planta extremamente interessante. A própria canola também, soja, também bastante interessante, tá? Aí você tem aqui também, que nós utilizamos muito no Brasil, aquela que é extremamente tóxica, que ela produz aquele aminoácido conhecido como glicina, que é capaz de matar facilmente uma pessoa, a glicina. Ah, o que que a glicina pode provocar, Zé? A glicina pode provocar morte, tá? É, instantânea, a ingestão desse aminoácido. Aquela mamona, lembra a mamona? Aquela mamoninha que é cheia de spikes em volta do corpo dela, cheia de espículas em volta do corpo dela. Então, aquela mamona, ela produz um aminoácido que em altas concentrações ou em concentrações inadequadas no corpo humano pode ser letal. E essa mamona é uma planta oleaginosa. Então, você consegue subtrair dela muito óleo, que é interessante para ela ser utilizada como biodiesel. Você tem a mamona, cana-de-açúcar nem se fala, então, se tratando aí do etanol. Tá? Outra coisa que é utilizada também é a própria palma, o girassol, o babaçu, que você tem muito na região norte do país, a soja, que eu já mencionei, o milho, tá? E aqui também ele faz essa menção, que eu já havia feito, que nos Estados Unidos o milho é mais utilizado que a cana por uma questão de produtividade, né? E eles gostam também de comprar milho também do mundo inteiro para eles produzirem. Só que a visão americana do combustível é diferente. Eles não usam etanol lá diretamente para abastecer, lá não tem carro diretamente flex. Mas eles usam uma porção do etanol para misturar na gasolina que eles utilizam, igual nós fazemos aqui no Brasil. Aqui no Brasil, nosso combustível, ele tem cerca de 23% de etanol, lá nos Estados Unidos é 15%, tá? Que eles misturam na gasolina, misturam o etanol para ter aí uma proporção de um biocombustível misturado a um combustível fóssil para reduzir a questão ambiental. Então, assim, é uma estratégia que os governos hoje eles têm utilizado em se tratando aí de combustíveis para você ter aí fontes de reservas ambientais, tá? Então, você tem aí muitos tipos de combustíveis. E olhando aí também, analisando, tá, esses biocombustíveis, nós vamos ver aqui um detalhe interessante. Aí na apostila de vocês, vocês vão se deparar aí, ó, com o processo de obtenção da cana-de-açúcar, tá? Aí você vai ter aqui alguns biocombustíveis que são formados a partir de vários processos. E aqui nós temos como é que acontece a obtenção, tá, dos derivados da cana. Nós vimos derivados do petróleo na outra aula. Aqui nós temos os derivados que nós chamamos os derivados do etanol, tá? Mas antes disso, só para a gente falar mais um pouquinho aqui, só para você ter uma noção de proporção, quanto que nós produzimos, e hoje está uma discussão muito acirrado sobre isso, porque houve um aumento significativo. Nós estamos na época agora de safra de cana, e mesmo nessa época de safra de cana, nós estamos tendo o preço do etanol aumentando sistematicamente, né? Então, tem aquele cálculozinho que é feito, quando o etanol ele está custando acima de 70% do valor do litro da gasolina, não compensa, porque ele apresenta um consumo maior do que a gasolina, né? Então, aqui no Brasil hoje, você espera aí superar aí os 20, 21,5 milhões de barris por ano, tá?
Então, só para você ter uma noção aí, isso equivale a 3,52 bilhões de litros, tá? Ou seja, espera-se que ainda vai haver aqui, ó, um aumento de 200% na produção desse combustível até 2050. Isso é interessante para o Brasil aproveitar isso, que é o único país no mundo que, de fato, produz etanol, apenas o etanol, como combustível veicular. Então, o Brasil poderia aproveitar essa situação, tá? E sair na frente de outros países aí que não têm essa condição, ou que não apostaram, ou que não incentivaram essa condição do etanol como combustível veicular, tá? Agora, olhando aí na apostila de vocês também, para a gente fazer essa interpolação do etanol, olhando aí, nós vamos nos deparar com um detalhe interessante. Como é que é obtida, tá, a produção, o que nós chamamos aí de cana, né? Na indústria da cana-de-açúcar, você vai ter a produção aí do etanol, por exemplo. Então, como é que é feita essa produção? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui na aula 9, você vai se deparar aqui, ó, com um detalhe bastante legal. Deixa eu só aumentar aqui. Aqui, ó. Nós temos os subprodutos aqui da cana e obtenção do álcool. Então, aqui ele vai mostrar para você aqui como é que é feito esse composto. Nós temos aqui um álcool, termina em OH, um composto orgânico. Então, aqui você tem a ligação entre as moléculas aqui. Você tem uma ligação de hidrogênio, porque você tem um hidrogênio ligado ao oxigênio, tá? Você tem um líquido extremamente volátil, extremamente inflamável, né? E que tem aquele cheiro característico do álcool. Aí você fala assim, uma pergunta, né? Qual que é a diferença entre o álcool que você vende no posto, o etanol, e o álcool etílico, também é o álcool etílico que o indivíduo ele consome, tá? Qual que é a diferença desses álcoois? Muito simples. É o grau dele, né? O grau ou a capacidade de solução dele que ele apresenta ali de nível alcoólico. Se nós pegássemos ali, por exemplo, um álcool de consumo, um uísque, por exemplo, ou a graduação dele alcoólica, em homenagem àquele químico e físico, Gay Lussac, é colocado lá GL, né, grau GL. Então, um uísque ou uma vodka, um nível alcoólico bastante alto, ele vai estar em torno de 42 a 44 graus GL, tá? Mas se você pegar um álcool no posto de combustível, ele vai estar em torno de 95 a 96 graus GL. Mas fazer, se o cara tomar álcool, né, o etanol normal do posto, vai morrer mais rápido, ainda vai arrebentar com o cara, né? Que ele tem o dobro da concentração alcoólica do que um álcool utilizado numa das bebidas mais fortes, que é o uísque e a vodka. Aí você fala assim, qual que é a concentração de álcool de um vinho de 9 a 11%, tá? Qual que é a concentração de álcool da cerveja? Depende do cerveja, mas ela fica em torno de 5 a 7%, tá? Então aí você consegue mensurar e comparar quais são as concentrações de álcool que você tem nas bebidas destiladas em função da concentração de álcool que você tem no etanol, que é o álcool hidratado, que é o álcool conhecido como combustível veicular, tá? Que muitas vezes também ele é adicionado à gasolina ou até mesmo dentro do tanque de combustível, você tem a mistura lá que não vai fazer diferença. E a partir dessa mistura, você vai ter uma condição aí legal para trabalhar no carro flex. Mas como é que eu tenho aqui a produção do etanol por meio da cana, Zé? Então, aqui é interessante, ó, você tem o um processo inicial, você estabelece aqui a moagem da cana de açúcar, tá? Essa cana, naturalmente, ela vai ser esmagada por um processador, onde você vai ter aqui, ó, a garapa. Isso aqui, numa escala menor, você ter noção, aquilo que acontece quando você para lá naquele do rapaz que vende lá garapa e vende pastel lá, tá? Ele não moe. Então, na usina, você tem isso acontecendo numa escala muito maior, né? E quando você tem ali a garapa, na verdade você tem aqui o açúcar, o disacarídeo, que nós chamamos de sacarose,
Nossa, então aí eu tenho disacarídeo, eu tenho a sacarose. Sim, você vai ter aqui a famosa sacarose. Aí o que que vai acontecer, Zé? À medida que você vai aquecendo essa sacarose, você vai ter a produção aqui, ó, do que nós chamamos de melaço, obtido da cana. Então a cana possui muito açúcar, muita sacarose, tá? Tanto que você veja aqui que você tem uma solução com 0,4 ou 40% de sacarose, tá? Representando aí a biomassa dessa solução. Depois, o que que acontece? Depois você vai adicionar a esse melaço, nós chamamos de fermentos biológicos. Ah, então, quando eu adiciono fermentos biológicos, por exemplo, como o fungo Saccharomyces, esse fungo aqui, ele é legal, porque ele não é só o fungo lá que está presente no que nós chamamos, né? O fungo que está presente no fermento biológico que faz o pão crescer, ou na verdade o pão ele se expande, né? O que que está acontecendo ali? O fungo ele consome a sacarose ou a própria glicose que está produzindo ali, glicose e frutose que está produzindo a sacarose, ele vai fermentar e produzir o etanol e liberar CO2. Ah, então isso aí que você vai ter a produção do etanol. Sim, tá? Então, mais ou menos aí após esse processo de fermentação, você vai ter a formação aí de um suco fermentado que possui em média 12% do volume total, tá? Aí que você vai, essa situação desse bagaço de cana, etc, tal, ele vai passar agora depois desse processo de fermentação do melaço, ele vai passar para um processo de destilação para você separar, tá? Então, aí você vai ter a destilação desse mosto fermentado. O que que acontece nessa destilação? Também é um processo de destilação fracionada, onde você consegue separar ali, ó, 96% de álcool, que é o álcool normal, o álcool de posto, 95, 96, vai depender da consciência do dono do posto ali, quanto de água que ele vai colocar, né? Mas o álcool que sai da usina, da refinaria, ele tem 96% de álcool e 4% de água, tá? Esse aqui seria o ideal. O álcool mais puro, que é difícil você encontrar um posto de gasolina que de fato venda esse álcool nessas condições. Então aqui você tem o esquema, ó. Você tem aqui o bagaço da cana de açúcar, o processo de trituração, aí forma aqui, ó, a garapa. Dessa garapa você vai ter a obtenção do melaço. O melaço ele vai sofrer o processo de fermentação. Aí você pode ter aqui um derivado, que é o vinhoto, que depois ele pode ser utilizado como adubo, tá? E você pode ter aqui o mosto fermentado. Esse mosto fermentado, ele é responsável pela, após a destilação fracionada, ele vai formar aqui ou o etanol, tá? Ou ele vai formar aqui, ó, esse óleo que a gente chama aqui de óleo residual. Também pode ser utilizado na indústria. Agora, aqui em cima, ó, nós temos um detalhe. Não é só o melaço, né, Zé? Que é a obtenção da garapa. Não. Ó, depois desse processo que a gente chama aqui de concentração e cristalização, além do melaço, você tem outro subproduto. Esse açúcar aqui, você compra muitas vezes com o nome de açúcar mascavo. É aquele açúcar bruto que tem aquela coloração mais escura, tá? É o açúcar mais escuro, mascavo. Aí, o que vai acontecer com ele? Ele vai sofrer um refino, ele vai passar por um processo de refinação, aí vai aparecer, então, o açúcar que nós compramos aí, que é o açúcar, tá, mais refinado, a sacarose, você compra aí no saquinho, e se você ainda refinar ainda mais essa sacarose, você tem aquele açúcar mais fininho ainda, né? Aquele açúcar conhecido como açúcar União, cuja marca mais importante é o açúcar União. Então, aqui você tem as formas de obtenção do álcool e do açúcar a partir desses resíduos. Então, você está vendo que você tem aqui álcool, açúcar, óleo, tá? Tudo sendo, ou etanol, tudo sendo obtido a partir do mesmo resíduo. Então, é uma indústria, Zé, altamente rentável. Sim, é uma indústria altamente rentável, tá? E bastante legal. Por que que é bastante legal? Porque ela está condicionada aqui, ó, à situação de aproveitar até os resíduos, né? Ah, então aquilo que não presta, Zé,
eu posso, tecnicamente, que é bagaço, eu posso reutilizar e posso reaproveitar, né? Então, isso que é um detalhe bastante legal em se tratando aí dessa questão do etanol. Mas ainda assim, em se tratando de combustíveis renováveis, o que que nós poderíamos ainda acrescentar nessa condição aí dos combustíveis renováveis? O que que nós poderíamos ainda falar sobre esses biocombustíveis que tecnicamente seria o ideal para nossa utilização nos dias atuais? Quais seriam aí as vantagens, tá? As vantagens que nós já de forma indireta nós já mencionamos. Mas quais seriam as principais vantagens que nós temos com a utilização desses biocombustíveis, tá? Então, quais seriam as vantagens aí? Então, uma vantagem bastante interessante é o menor índice de poluição, tá? Com a sua queima e processamento. Então, você tem uma liberação de CO2 muito menor, tá? E outra coisa, você não precisa gastar com extrações caríssimas, como acontece com o petróleo. Você pode, através da agricultura, você pode produzir a biomassa essencial para esse tipo de combustível. Então, você vai ter aqui, de certa forma, um estímulo de emprego na cadeia produtiva, tá? E quanto mais você tem combustíveis dessa natureza, menor você tem a dependência daquilo que nós chamamos de combustíveis fósseis. Tá? E isso aí é um mercado, um royalty, né, interessante no mercado externo hoje, porque você ganha pontos, assim como o Brasil tem perdido pontos nesses últimos anos aí, com queima da floresta amazônica, né, se intensificando cada vez mais. O ano passado, metade do Pantanal queimado, né? Então, é uma forma de governos futuros aí pensar em melhorar nossa situação diante do cenário internacional, para o pessoal apostar mais na gente, tá? E com a exportação também desses derivados renováveis, você vai favorecer aqui bastante a nossa balança comercial. Mas como tudo não vive só de vantagens, nós temos que mencionar também aqui, tá? As desvantagens que nós temos aqui com relação à utilização desses biocombustíveis. Aí, quais seriam basicamente essas desvantagens que não seriam assim tão legal, né? Não é tudo, são todos rosas, né? Quais seriam essas desvantagens que nós poderíamos colocar aqui para a utilização desses biocombustíveis? O que que nós poderíamos aqui colocar como desvantagem? Primeiro, que você tem uma necessidade de ter uma extensão territorial muito grande, tá? Para o plantio da cana, né, como acontece aqui na região de Ribeirão Preto, próximo a gente aqui. Enfim, você precisa aqui de desmatar muitas vezes para você conseguir áreas para agricultáveis. Então, muitas vezes isso aqui está atrelado muito ao desmatamento. Ou, na maioria das vezes também, você já usa áreas que já foram no passado desmatadas e que hoje são utilizadas para a prática da agricultura. Mas isso é um ponto de vista aí negativo com relação a essa questão, tá? Na necessidade de você ter grandes extensões territoriais para você conseguir uma produção decente desse combustível, tá? Outra coisa, de certa forma também, você tem uma pressão de preço, tá? Sobre os alimentos, porque você está substituindo muitas vezes práticas aí para produzir alimentos que são alimentos da nossa cesta básica, para você focar em outras biomassas com a intenção de você produzir combustível. Então, isso pode pressionar o preço das commodities, pode pressionar o preço, tá, do arroz, o feijão, então, o preço daquilo que nós consumimos no dia a dia, porque é uma competição entre se plantar combustíveis renováveis e utilizar a agricultura simplesmente para o aspecto nutricional. Então, essa pressão, ela pode ser considerada também uma pressão, de certa forma, negativa. Então, você tem esse fator aí, nesse aspecto, que pode ser analisado de uma forma negativa. Mas, de qualquer forma, tá? Nós temos aqui uma maneira extremamente favorável de obter aquilo que é importante e muito importante para o mundo hoje, você ter um processo de
obtenção de energia limpa. Ah, Zé, então nós temos que pensar nisso para o futuro? Com certeza, pensar muito nisso para o futuro, tá? Ah, Zé, mas na minha geração talvez não tenha tantos problemas. Não, a gente vai ver ainda muitos problemas nessa área, na nossa geração e na geração dos nossos filhos, dos nossos netos, tá? Com relação a problemas aí de aquecimento. Aliás, nós já estamos vendo isso constantemente, né? Nós temos visto isso constantemente. Então, problemas dessa natureza aí, dessa alçada do aquecimento global, problemas relacionados aí a agentes poluentes, tá? E faz parte hoje já da nossa rotina, do nosso modus operandi. E o problema é o seguinte: quanto mais a gente fala, às vezes, um problema, ou quanto mais aquele problema ele acaba se tornando, né, um problema normal, a gente vai acostumando com um tipo de desgraça, né? Aí, igual você falar, hoje nós temos 430 mil mortes por Covid. Então, assim, nossa, é um negócio assim terrível em todos os aspectos que você vai analisar. Só que você vai acostumando tanto com a notícia da morte que parece que quando fala 450 mil mortos, não causa mais assim tanto mobilização, tanto susto, etc. tal. Só causa susto, de fato, quando o problema acontece no nosso quintal, né? Aí você leva aquele baque. Eu já coloquei para vocês aí no grupo aí, ó, esse pequeno textinho que eu fiz aqui com vocês, tá? E agora, só para a gente fazer o comentário aqui final, colocar aqui, além do etanol, que nós temos o processo de obtenção, de produção, etc. tal, nós vamos ter aqui, ó, para outra página. Nós vamos ter aqui o biodiesel, tá? Que é legal também. Por que que é legal? Porque você vai obter aqui uma espécie de óleo diesel mineral. Mas e aí? De onde? Óleos vegetais, como eu mencionei no início da aula. Pode ser da mamona, pode ser da soja, pode ser do girassol, tá? Qualquer planta aí que seja oleaginosa. Ou ainda gorduras animais também, que são importantes aí, tá? Sebo bovino, aquela parte amarelada na carne que muitas vezes não é utilizado para consumo, às vezes até é moído junto com os demais bagaços da carne, né? Fazer salsicha e mortadela. E você tem aqui muita gordura suína, principalmente aquela subtraída do toucinho, né? Que são as gorduras saturadas, cujas ligações são ligações sigmas, apenas não tem ligação pi. E nós temos um processo aqui de obtenção conhecido como transesterificação dos triglicerídeos. A gente vai aprender sobre esse processo na química orgânica. Eu não lembro se no SAS, se é o caderno 5 ou 6, nessa frente aqui de orgânica, tá? Então, você tem a obtenção do éster, por exemplo, que é um tipo químico que nós chamamos de biodiesel. Não é éter, é o éster, né? Aquele que é C dupla O, aí você tem aqui um NH, tá? Aí você tem um éster. Ah, Zé, eu tenho um éster, sim. Zé, então, isso aqui é interessante? É. Agora tem um detalhe aqui, né? Ele libera muito menos aí CO2 como combustível fóssil. Só que a disponibilidade desse biodiesel aqui ainda é pequena. Embora você possa cultivar determinadas plantas e você pode reintroduzir uma mudança na fazenda em que tudo que funciona na fazenda, como eu disse no início da aula, pode passar, você pode substituir o diesel pelo biodiesel, tá? Que é muito legal. Só que não é um investimento barato. Então, muitos optam por continuar utilizando aí os combustíveis tradicionais. Agora, o que que tem que haver nesse caso? Tem que haver incentivo, né? Incentivo governamental, que seria o mais legal aí,
tá? Para incentivar a utilização e para você reduzir cada vez mais os motores que utilizam combustíveis fósseis. Aí você tem o um processo aí final, ó, de transesterificação, tá? Para que você consiga produzir o biodiesel e para esse biodiesel ele chegar até o combustível, ou até uma forma que vai ser então vendida. Aquilo que eu falei para vocês, você pode usar esse aqui também, ó, óleo velho, tá? Nesse processo, e que possa ser então servir para abastecimento. Então, isso em escala industrial é ainda incipto, né? Tá devagar ainda, mas a gente espera que com o passar dos anos você tenha aí uma condição legal para obtenção de maior espectro desse tipo de combustível. E aqui ainda, ó, ele vai falar também do biogás. O biogás é legal, que é o gás metano e o gás CO2. Eu já mencionei no início da aula essa questão dos biodigestores, que a gente falou também na aula passada, onde você tem a reciclagem, muitas vezes, do esgoto ou de matéria orgânica, que pode ser matéria orgânica de resíduo animal ou vegetal, onde você tem alto acúmulo de bactérias, e essas bactérias, elas fermentam, são bactérias anaeróbias, e liberam esse gás, ou esses gases, né, metano e CO2, que são gases combustíveis. Então, você pode ter isso também na fazenda, não é só na favela. Pode acontecer também de você utilizar na fazenda, e na fazenda você vai ter, então, a obtenção de um gás que pode ser um gás que vá substituir o GLP, por exemplo, tá? Ou gás liquefeito de petróleo. Então você pode substituir o GLP. Posso utilizá-lo na fazenda, tá? Que é bastante legal, etc. Tal. Você pode usar teu próprio vaso, tuas fezes, tua urina, para produzir esse biogás. Aqui ele mostra, né, o processo aqui da fotossíntese, que o vegetal ele está revertendo, tá? A energia luminosa na presença de CO2 em água, e está revertendo aqui em compostos orgânicos. E à medida que esse composto orgânico ele faz parte aqui desse pasto, o cavalo ele come, depois do cavalo ele acaba aqui evacuando aqui o esterco, ó, e esse esterco aqui ele pode ser levado nesses tanques de digestão aeróbia, tá vendo? Aí ele pode formar ou fertilizante agrícola, que vai ser utilizado pelo próprio vegetal, ou esse esterco aqui, ó, ele pode formar então o que nós chamamos de biogás, tá? Não só o esterco do cavalo, mas também outros resíduos orgânicos podem ser submetidos a essa mesma condição. E como o biogás, ó, ele pode atuar aqui como combustível, tá? Ele pode atuar como gerador de energia. Ah, então ele pode alimentar um gerador de energia que vai produzir eletricidade. Ou ele pode chegar até o fogão e produzir a chama aqui, tá? Para a combustão. Nossa, Zé, então isso aqui é bem legal. É fácil, legal, bem bobinho e bem tranquilo. Acho que até aqui só, né? É, isso aqui é tranquilo. Então, beleza. Se tiver alguma pergunta, pode ficar à vontade. Se não, coloca para mim aí, por favor, o nome de vocês aí na lista de chamado. Coloca presente para mim. Beleza, então, pessoal. Até a semana que vem. Semana que vem, faltando, o pessoal está colocando, né? Semana que vem nos vemos na segunda-feira, beleza? Tchau, tchau. Valeu, Zé. Falou. Tchau, Zé. Obrigada. Tchau, Zé. Obrigada. Falou, tchau.